Então, galerinha, fala aí, filho. Então, galerinha, a gente vai ajeitar outros aqui, porque o Fernando deixou a fogo com errado e a minha lá na grama. E a gente vai tirar a fogo daqui pra poder ajeitar elas. A tua falcozinha aí, ó. Tira Vamos aí, ela, mãe. pegar essa livinha. Pegar essa livinha. Pegar a livinha, né? Vê se ela vai pegar aqui. Então, olha lá. Aqui. Deixa eu dar baixo. Vou tirar a fumar ainda. Esse lugar, né, Lucas? É aqui que fica, filho. A galinha, a volta. A galinha, a volta. Aqui a chave aqui da BM. A lação, colocar o contato. Não vai dar cadeira. Chega pra trás aí, então. Tá aqui agora, estacionado. Só tá aqui na calça. Tudo nos seus lugares agora. Tá bom? E aí, Lucas, fala aí.